Siga-me, Atreus. A caminho. Garoto. Sim, senhor. Outro marco. O que diz aí? Sim. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Outro marco.
É um nome, eu acho. Hauslir. Significa terror. Mandou bem. Consegue ler isso? Sim, senhor. Que engraçado. O quê? Alguém escreveu apenas Jotnar. E outra pessoa escreveu. E também anões. Vamos colocar alguma coisa? Não. Já acharam aquele alquimista que eu falei? Fica pra depois. Thank you.
Valquíria. Nós vamos salvá-la, né? Se isso significa arrancar as asas dela brutalmente, meu voto é sim. Chega, vocês dois. Eu decido a melhor forma de agir. Prepare-se. Maldição! Que dia mais jubiloso! Ui, essa é mais escandalosa que a outra. Diga-nos, Milady, por que estava com essa forma física? Por que atacou? Eu não sei! A alma de uma valquíria não se mantém pura em um corpo físico. Pertencemos ao mundo espiritual. É para lá que eu vou. Adeus! Deixou assim. Quem? Eu acho melhor não especular. Você sabe de algo? Eu sou o Mimia, o mais inteligente do mundo. Sei de muitas coisas. Cabeça. Ah, Sigrun. A rainha das Valquírias. Ela teria esse poder. A última vez que a vi, também estava corpórea. Ela veio me visitar muito tempo depois que Odin me prendeu. Por quê? Bom, temos um passado, por assim dizer. Passado romântico? Ah, rapaz, tá me deixando vermelho, acho. Eu ainda fico. Primeiro caçamos essas criaturas, agora a sua antiga amante. Não precisamos dessa distração. Não é só uma distração. Pai, são valquírias. São elas que impedem os mortos de invadirem Midgard. Então não façam o trabalho direito. Não é culpa delas, cara. Foram transformadas, afastadas do seu dever. Foi a rainha? Não tenho certeza, rapaz. É melhor perguntar mais, se não se importarem com a distração, claro. Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Mais. Que bom.
garoto? Sim, senhor. Bom saber. Aqui, garoto. Mais um. Esse se chama Ymir. A mamãe tentou me contar, mas acho que eu era muito novo. Tem um toque de mistério. Tem gigantes saindo das axilas dele? Sim, e dos pés também. Acho que é o Odin apunhalando ele. Aesir matando Jotnar, o mesmo de sempre. Está selado por magia rúnica. Atreus, comigo. Pobre Fafnir. Há uma linha tênue entre ambição e ganância, sabe?
Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Tomem bastante cuidado no depósito. Eu não quero perder meus clientes mais fiéis. Bom, quando precisar de alguma coisa, estarei aqui. Para onde vamos agora? Quer ver se dá para trocar por alguma coisa? O que diz aí? Sim. O que diz aí? Diz não o acorde.